que é o altar? É isso que eu queria explicar para vocês. Explicar algo que Deus nos tem revelado a respeito do altar, da oferta e do ofertante. É muito importante. É muito, mas muito, muito importante. Não é importante por causa da oferta, nem do dízimo, não é isso. Não se trata de dinheiro, não se trata de importância econômica, mas se trata de algo sublime, que você vai entender o porquê, porquê que Deus fala em dízimos e ofertas. Como que Deus fala em dízimo e oferta se Ele é Espírito? Não é verdade? Ele é Espírito. Ele não recebe nada, Ele não pega nada. É ou não é? Então, por Ele ser Espírito, é que Ele instituiu os dízimos e ofertas. Como? Por quê? Antes do pecado de Adão e Eva, o homem andava com Deus. A Bíblia fala que Deus, às tardes, vinha e caminhava, passeava com o ser humano. Não havia, naquela oportunidade, a figura do pecado. Não havendo a figura do pecado, não havia figura da injustiça. Porque quando se fala em pecado, se fala em injustiça. Tudo que é pecado é injusto. Deus é o quê? Justiça. Perfeitamente justo. É o justo juiz. O homem, por sua vez, era justo, tinha a imagem de Deus. Os dois, Adão e Eva, tinham a imagem de Deus, carregavam a imagem de Deus. Então, naquela altura, não havia porta. Deus andava à vontade com a sua criatura, porque a sua criatura era limpa como ele. O homem era tão santo quanto Deus é santo. Não havia pecado. Então, o que que aconteceu? Quando o homem errou, quando o homem pecou, ele ficou sujo, ele se tornou injusto. Por conta dessa sujeira, já a justiça, a pureza de Deus, não podia conviver com esse homem. Correto? Sim ou não? Não podia. Então houve a separação do homem para com Deus, do Criador para com a criatura. Houve um abismo entre os dois, entre Deus, o Criador, e a criatura. Mas Deus, sendo misericordioso, compassivo, e querendo trazer o homem de volta para si, Ele instituiu a oferta que substituiria o pecador, o ofertante. Alguém que pagasse pelo erro da pessoa, do ser humano, para que esse ser humano pudesse ter de volta a comunhão com Deus. Está percebendo? Sim ou não? Então Deus teve que criar, fazer um plano, um projeto, em que alguém teria que assumir a culpa do pecado do homem e morrer com esse pecado, uma vez que a pessoa assumisse a culpa da outra e morresse, pagasse pelo pecado,
então aquela pessoa seria resgatada. O resgate. O que acontece hoje? O bandido pega uma pessoa, leva para o seu esconderijo e liga para casa: olha, eu quero 1 milhão pelo seu, de resgate pelo seu filho, pela sua filha. Se o pai tem, se a mãe tem, ele faz, ele dá, ele faz qualquer negócio para ter o quê? O filho de volta. Isso acontece muito lá no Brasil, não sei aqui, mas lá, aquilo é um negócio. Então, Deus instituiu um plano de resgate do ser humano. E aí criou-se a oferta. Criou-se a oferta. A oferta pelo pecado. Você já deve ter lido isso no Velho Testamento. Então, Deus, tendo em vista a situação, ele criou a oferta pelo pecado. Mas onde iria oferecer essa oferta? Em qualquer lugar? Não. Deus então criou o altar. O altar é o lugar do sacrifício. Altar quer dizer um lugar alto onde há o sacrifício. Abraão fazia o altar de pedra. Isaac, a mesma coisa. E então fazia sua oferta de sacrifício para Deus. Deus então matou um animal naquele altar que ele fez, e aquele animal pôde cobrir o pecado de Adão e Eva. Não que os órgãos genitais fossem pecaminosos, de forma nenhuma. Deus fez o homem e a mulher justamente para coabitarem e terem filhos e crescerem. Ele fez aquilo propositalmente. Mas ele, quando cobriu com o couro do animal a nudez de Adão e Eva, ele fez aquilo que Jesus viria fazer milhares de anos depois. Aquele animal representava Jesus, simbolizava Jesus.